In de woorden kunnen we pakken gezellig te gaan bij mensen. We hebben een gezellig met z'n allen. Of niet? We hebben een demo. We hebben een visabo. We hebben een representatie. Nós temos Roberta Biombeki, nós temos representante de Adriana's Reception Room. Mesa, está de tour nervioso, televidente, mas está excited. Você é qualquer coisa, você vai fazer uma coisa great mês. A todos os Roberto Melaria. Bom dia. Bom dia, Márcio. Grande pai. Sim. Me tem aqui, não? Me foi para representar. Silvia Keitrean, Adriana Reception. Fantastic. A outra maneira mais, eu prometo, é a pausa, mas isso é a tradição de dia de mama, tá sigi, é pessoa que tem que entrar de aí, não vai, é evento aqui com o bolso, tem a Silvia Keitrean com Adriana, de dia de mama. Conta-nos de essa aqui, o que vai ter, não sei se aqui que vai ter no menu, mas tu costuma, conta-nos que tem. Mas mais que claro de nessa dia é ele vai ter dia mais a e na com diferente coisa ele vai ter diferente artista que ele vai ter maneira Jumaira Greid, Renier Leifrock, Richie Rich, Dibody Entertainment, Carlos Salzbach. E houve diferente. Bom, não menciona meu nome, não me diga. Não, te ouvi mais, mas não sou um pelaga de mesmo artista, fosse novo. Ok. É claro, você não menciona meu nome, por mim, sim, por não tá nada. Mas me dá se ver com o relax. Sim, não tem problema, não, sim. Sim, de menu também, ele vai estar aí na UPI, fora e meio de trampão, nós vamos ter nosso desayuno. Pode ir na UPI, que hoje também, nós não pelaga nada, pô. Depois de esse nós vai ter dois nos lanches de madia na e na curia com os para abrir apetite plus para boia na bobarica também nós um pouco larga de mesa tucha for só comecei a ter algo para vos abrir a dizer sim então depois para nós finalizar com par de snacks para vos caber disfrutar de boia mas de mesa menos botin tour é coisa de comer aí de mesa ambiente também lo tem de mesa tem nós vai ter repartição de diferente prêmio não também, body é um nome presente que ele vai ter, isso é ele vai ter algo tremendo mesmo. Ah, me tenho que parar, e não, pessoal, está passando, é roupa ele, é costa, não, é qualquer coisa, é sério, é costa. Estão com você, com você, você tem evento aqui em casa, em outro, você não sabe de jeito, mas lá nos bichos, a pessoa está aí, e ainda me está pensando, não, eu tenho que vai, essa aqui, mas eu vai que um par de, já passar pelo rolo, não para comer, a pessoa, eu tenho que ser buffet, a pessoa, me está roendo, mas tu costa, me sora. Me está pouco de explicar, diferente, persona da kiko con e costing cada outra pessoa mesa ribe dia de stress tem mais hobby atividade anto queremos essa aqui é sunco mai que de mira nós vamos estar para leuta quarto rene de desfrutar anto essa aqui é cost não então vou explicar com kiko também sus mas vai ser live assim que breve assim quando pero explica nos a outra dia de stress mama tá tornete bonita anto está chega na Gilbert Catering Adriana's Reception Room foi quanto hora é mesmo tá aí na sim está começar fora em Nova York anto fora em Nova York mesmo hora cost começar nós tinha ambiente dos botin artesanando começar toca canta demais botar botar desayuno na outra que está baitinho na desayuno bom mas é do na tudo coisa de menu para só bom mas sabe pero é do um dos por exemplo não toca não meu baitinho de mesa pão huevo e a sushi isso é coisa essencial na que o que lota bom para bo abre o dia com ele. Então, sim, depois seguir de desayuno e nada, nós lo vai ter mais artista, lo vai ter intercâmbio entre artista, lo vai tocar, lo vai ter open ambiente, sim. Então, é tu reina, não que te presente por lanta, baila, desfrutar, a siwega, tu és um nerd que gostei. O breakfast acaba, mas não sei nem se compreender que e não bota queda foi no ebor de mainta, não? Sim, sim, sim. Tá by being, então tem quente, tem um mainta no ebor, então tem uma tarde, três horas, essa aqui tá gente, é dia, diz pra você, essa é televidente, aham. Sim, então depois, ora nós chegamos, vou visar pra merdia, nós lo vai ter, nós lo começar com nós entrei, pra começar a abrir o apetite, pô, vai comer, e comer na
mas grande sí, sí, despesa. Sí, sí, sí. Anto, mientras eu sei... Anto, uau, mas pouco. A outra, que eu vai ter? Dei-me a rir, pessoal, uau, você não gosta, sabe, não? Não te leu mais, ter outra coisa, porque comina-te, é coisa, nem me caso. A outra, não se dei merdia, né? Que tão, por exemplo, que eu vai ter, ribe, é menino? Nós tem no mito. Ah, yeah. Sim, já um senhor a pedir dois cáticas, mas ela tem em mim. Também sabe como você não sente nada. Nós tem salmão também. Ah, é, já, ela pedir dois cáticas. Sim, ela vai estar combinado com o seu arroz, nós tem salada também. Boia. Pero me dá confirma que ele mito com esse salmão. A doutora sobrana nos meses da hiena, não nos vai imaginar que não está. Você está conhecido para você, delícia de comida, você é comida tão bom. Agora nós passa e não, então, nós temos entertainment de movimento e parte à tarde. Você quanto hora acaba? Ele acaba 3 horas. Ok. Agora, depois de comida, de elomito com esse salmão, com esse salário, que era outra coisa, não, em between, de lentejos, coisa doce. Que coisa vai ter outro também? Eu me digo, vamos passar, vamos pedir passa boca, vamos pedir snacks, tudo isso. Dona-nos um, por exemplo, de esse também. Nós temos como snacks, nós temos um taco. Um taco é na com carne mula, desse ala mexicano, né? Sim. Também nós temos de mês e tudo, de maneira mais visa, nós temos um pita bolo de apple. Para ter na com apple. Apple com cinnamon, Ok. E a senhora pediu dois cachimas. Compreendes? Não? Fantástico. Agora, essa aqui é de quando é que tem essa aqui? Passou, tem certa coisa, segundo aí, não está bem, não está bem, mas não é um tour, aí está passando, não tem. Compreendes? Então, me dá cora quanto... Me dá cora quanto tempo passa? Ah, é, mas é que assim, pero me dá cora foi que dia, mais ou menos. Nós temos um que a organizando e vende aqui para mais de 10 anos em casa, mas cada ano é diferente, nós temos outro curso, nós temos que nós temos na cabine, tem de visa, que não é bom, que não é bom. Para cada ano nós cambia a maneira que nós organizamos o evento. Cada ano nós põe algo novo também acerca ou algo outro que agora cambia. No, fantástico! No, algo mais greatness. Então, Carlos, vou ver também um beque. Eu vou estar rabiado, vou estar cozinhando na Gilbert Catering. Também. Outro ano que nós temos aqui, nós temos em Cabo, nós temos um show. Vou comprar neve, tem em Cabo, tem show, Carlos. Me dá dúvida, cara. Não, pero algo mais secreto mesmo, maneira Rigoberto avisa, tá mais de 10 anos, então cada ano de novo, a dona atende de cliente, não, fielmente também, evento aqui, tour, aí, come enjoy dia de mama, aí na Chilbert Catering com Adriana's Reception Room, maneira ela menciona, é artista, não, que também tem Ranger Rock, também tem Jumaria Cray, também tem Carlos, Cimeri, também tem, começa D-Body Entertainment, hey, Santa Família também vai ter, mas é bom mesmo, Rich, sim. Normalmente, dona Cidade Tour, aí, tô? Sim. Quanto é, mais ou menos, essa bínina aí? Normalmente para a gente tem por lo menos um 300, né? Sim, lo esa, mas o pé, né? Ok. O pé, Carlos. Tem subir, tem aí de baixo, pero o pé é essa tez. O pé, grei. Não, exato, o pé, o pé, né? Exato, se lia para cá. Exato, mas é duas chimes. Exato, sim, então querer corda, bom, ter evidente. Maneira subir, exato, for de manhã, então, não é bom, foi quanto, mais ou menos, ainda pode chegar, mas é um quarto para não é bem assim, né? Onde vê? Sim. Então, já não está chegando tranquilo, então, já não pode 30, agora é assunto de mesa, agora vou ter um carte, você na mesa assina e mesa ou não, não nos vista, posso, mesa de quanto também tem? Para cada mesa, 800 assim, okay. Na mesa não, então, mientras agora vou bem reservar o carte, ou comprar o carte, um de nossos colegas não,
asking na siya bukor siya bumes po kis bumesa do si ano tingin na sinta ina na er no slo do na bumesa pabusinte na mesi demo kama si assignment si sena pero na mesi bis ora to wak e kachi ki sena na mesi bis kwanto enda na ta si okay si si dos mesi sa pabungaya ku e mama sinta na bumesa to e do yunan sinta ay mama e ya e kos atabay na cho mata ko wak bumesa ko un yene kumbran to ta ocho mata wak ocho karchi anto team price pa mucha tambe no si pa hene gra adulto nang ta shin 10 florin anto pa mucha nante ko jis 240 florin na fantastico this is algo mas great mes corda bon televidente esa aqui ta tur hene ta e mes un cos de santa mane moti un cos ma inta después do a tardi ta fuer di ma inta nue bor teku tres horas, praticamente inteiro, um dia de trabalho, muito bizarro, pero também passa mais que zelo mês, e comina no saco da On Point, passou da Adriana, com Chilbert, começa a nos tour, aí que saboreasse um plato, um passapalo de Chilbert Catering, anto entertainment, da meta fantástico, muito bizarro, tão bom lá e na postante, em verdade, o que me tava aqui, verdade, e tá bom, sim, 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 e tá bom. De mês, estamos assim, no CMC, Dennis Perrier, estamos pelo que ambiente sim, na eu também, mas a casela mês. Sim, me tem um ato que um passo com o Dennis. O Dennis vai dar bom também, você claro. Vai ter casela. Sim, sim, sim. Sim, sim. Então vai ter casela. Carlos, meu Bert não chega ainda. Outro ano que eu esquema, bisabo. Nós está assim, um cos cubo na evento aqui de Moderda. Vamos lá, né? Sim. Así en esta, como en esta así a Lourdes. Pues, a televidente busca Bocachi, uno no se le da un poña a Carchi. Carchi no me vine a Chilper que tiene un mes, na Yandoret, pues, na Kaya Soeur, ni se fuera. Puta, voy a seguir, pues, puta, pasa de Sandra Biscadera, Corebin Adem, anto Mendes Botega no Bani e Pipa Nana Yandoret e Nana. Botelor na boa. Tanto sigue caminho, tanto sigue caminho. Mas sincero, assim, que bota mira tu cos, assim, né? Of Nampoyama também. Sim, Nampoyama também na 868-0854 of 666-0556. Fantástico. Então, quem não pede? Para isso, né? Sim, para meu colega, Daimaris da Cruz. Ah, santo ponto para Daimaris. Então, é também o bolso of a gente que era bem televisão, que era papia. Pero, bota ponto para Daimaris, Deia, não? Daia, puntra pa Daia, anto eto bai aduna boso tour information che remi televidente, esa kit algo mas a great mes, en anto pasa gezela, anto e mi tengo bese persona anko ta bai tambe, na mesta iu da cre ambiente, ma yegi toka ku band inan, anto ta algo fantastico, pero e tapa ta tempo ku bosanta ti mane dos, bosanta ti mane uma enda, spiamo tarde, despo se ku abire inter, a tarde ku a noci, des tapa ta algo mas a great mes, di por presenciar essa aqui mama nang tata tanku na yuna masha anima masha contento pa edificação di edia anto pumesa kamina tem bom comida bom ambiente anto é persona nanta masha duxi masha gazela bosaku de tabai bira já domingo kasla no sa televidente gudim diferente di actividad nang durante di edia di mama mariachi kiko e tetur e cosne pero mi te recomendabo es un aqui non passo mua din e show, mo sabe dure fanatico nang tambe, mi spero ku boso ta ku boso kachi, sa ku boso mama, boso tanchi, pa bobini e show aki, paso ta bait algo mas great mes, e kumina ta bait great, pero dur ku nanti experience din esa aki kora bong ta 10, 10 I plus na the basic e tipo di evento aki, onto ta algo sigur maneira ma indica tingen ku tur ai di novo, nan ta mantene nan tradisyon tambe bai evento aki, ayana Adriana's reception room, usi ta bait algo fantástico. Me tem ganas de estar supostando, vai ter uma mushroom, e galinha de uma coisa de mushroom, e coitada, é tão bom, é bom.
Dus me te queda pendiente, porque así es que subí el menú. Pero ya no sabe, Rigoberto, tú nos dices un ñapa de diferentes items en el menú. Entonces, ya vos sabes cómo vos venís a remar, que ya me busco vos su casa y reservar. Entonces, te va a ir algo más, great mes. Tú eres artista, te va a ir un show tremendo, engaña en otro para vos, MC, menú, por él, también te va a ir dance, por él. Entonces, te va a ir great DJ, tiene un DJ también, ¿no? Sí, DJ Sandro también. DJ Sandro, mas a mí mira Sandro, ambo. Leuk. Dus dat is algo maar een great mes. Die is stress all inclusive. Awoe all inclusive dat inclusief een bebida na alcoholico, non alcoholico. Sí, oké. Oké. Tu kos. Dus wanneer ik een wiki na dan, maar oké, oké. Okay. Bom. Bebe quanto kun ik? Oh hey, bomensa. Guarda bom. Guarda je zo normaatie. Probeer me dale wiki, oké? Bom. Maar ik was kreeg dat ze al. Maar Rigoberto, maar je dank je. Daar heb ik dank je, wat hè? Anda mi te laga invitación nabo para invitar el pueblo cu aina no tinan carchi para así llevan el Carlos Avisa. Sí, dus mi que invitar a ture mama nan tata nan rumana para inter familia para bimingo son tu conosna be dia tan special aquí na Chilber Catering. Ando cora a mi te mi carchi a bu di nivo cora bim paso opeso dus nando bayan opilie dus wapa bayan di bu promeco nan cabo. Fantástico, geslaagd. Televidente, permitinos e pausa comercial aquí. No worry, durante di esima aquí, mi te quedo cordabu, riba e fecha di diegestres, pero permitinos e pausa comercial aquí, paso, mas ora, Carlos, que drenta, ben e come, so xon, cusne, ahora que nos ven breg, anto nos alague bin, cusu hax moment, paso, awesi, ela bol escor, awesi, mi tingu admiti, ela bol escor, anto, ora e bini, back com sua plating final, nós também mira, está com bonita, então nós também saborear com duche e a repa de pampuna e na, com carne no lá, com peixe, também smaca.